Oi, e aí? Oi? Posso me sentar aqui? Claro. Estamos trabalhando na proibição da prostituição. Comprar sexo na Dinamarca tem que ser ilegal. Mas não seria ilegal banir a compra e não a venda? Não vamos ajudar as meninas criminalizando elas. São os clientes que precisamos atingir. Como Noruega e Suécia. Uhum. Já sugeri isso a mais alguém? Para os moderados, a solidariedade e os ambientalistas estão conosco. E podemos convencer o Partido Liberdade. Acha que convence o Salton? Não, jamais. Mas preciso sondar a Benedict, que representa a ala mais moderna do partido. E eu tenho certeza que ela está disposta a conversar. Uhum. E se conseguirmos convencê-los, vamos ter uma oportunidade histórica de formar uma maioria fora do governo.